Eu vou ensinar pra vocês como faz essa borboleta, que é um imã de geladeira. E serve também pra lembrancinha de casamento ou de chá de cozinha, fica a sua preferência, né? Ela é muito linda. Essa revista, ela é de 2003. Vou falar sobre o material. Eu vou fazer mais ou menos 18 pontos baixos, toda a volta aqui do lacre. Você pode iniciar pela parte mais gordinha, que eu acho que fica mais fácil. Você vai começando com ponto baixo. Agora você faz um ponto baixo alongado. Em toda a volta. Mais ou menos 18 pontos baixos, porém fica a sua preferência. Você tem que preencher todo o trabalho. Pronto, quando chegar aqui no final, já é o último ponto, você vai unir o primeiro ponto com o último por um ponto baixíssimo. Você pode cortar essa linha, que a gente não vai utilizar mais, e arrematar esse último ponto. Sobrando essa linha aqui, você vai passar ela por dentro do seu trabalho, para ela não desamarrar. Passa através de 2 pontos, mais ou menos, só para poder cortar e arrematar. Se aquele primeiro ponto também aparecer por aqui, você pode puxar e arrematar tudo junto. E está pronto. O seu lacre, o primeiro. Essa agulha que eu usei é uma agulha de crochê, tamanho 1,75 milímetros. Agora vamos para o segundo. Então, tá pronto. Agora vamos para o terceiro lacre. Agora nós já temos 3 lacres. Nós vamos agora preencher o quarto lacre. Então, são 4 lacres. Agora eu vou uni-los e formar a borboleta. Agora, para unir a borboleta, você vai pegar um pedaço de linha comum de costura, colocar numa agulha de costura. Agora você vai pegar 2 lacres revestidos e vai unir. Sempre você tem que costurar como se ela tivesse aberta e as duas partes aqui iguais. Sempre a parte mais grossa junto com a parte mais grossa também. Vai unir aqui atrás com ponto de costura mesmo. Você vai unir as duas partes só para elas ficarem mais juntinhas, né? Para não soltar, não precisa costurar tanto. Você vai unir sempre daqui até aqui, não muito na ponta, antes de chegar na voltinha.
você uniu esse, ela vai ficar assim. Agora você vai dar um nozinho e finalizar o trabalho. Pode cortar aqui a linha e vai unir o segundo trabalho. Sempre olhando a parte de trás, essa parte que tem a voltinha aqui. Agora elas ficam assim. Pra você vai juntar as duas partes. É só você juntar as duas ao meio e costurá-las também. Você vai pegar mais linha na agulha. Agora, juntando as 4 partes, que assim, a gente vai costurar. Você vai introduzir a linha por trás e costurar a mão mesmo, da mesma forma que você costurou, só assim, ó, juntando as 4 partes. A costura você vai fazer aqui bem no meio, essa costurinha aqui no meio. Quando você for unir as 4 partes, né, é interessante você prender bem para que ele não solte, né? Então, já tá quase pronto. Prenda bem, costure bem aqui o meio para não soltar. Agora ela tá bem presa, a gente já pode tirar essa linha. É só arrematar aqui no verso e cortar ali. Nós vamos pegar essa florzinha, a cola. Agora você vai pegar essas anteninhas, cortar. Você vai cortar mais ou menos assim. Ela vai ficar bem pequena, que é apenas para colocar a anteninha. Aí nós vamos colar. Essa parte mais gordinha você vai deixar pra baixo, como se fosse o pezinho da borboleta. E essa aqui é a parte que a gente vai colocar a antena. Então, nós vamos passar um pinguinho de cola. Você pode pegar a sua agulha para apertar aqui na cola. E logo em seguida você já pode colar a sua florzinha para ajudar a fixar a anteninha. Você passa a cola também por cima da anteninha. E logo em seguida já pega a flor. E já cola por cima. Ela vai ficar assim. Fica super bonita. Você deixa ela colar um pouco, porque às vezes a florzinha pode descolar, né? Então, você aguarda uns 3 minutinhos que já cola. Já tá fixa. Agora, nós vamos fazer a do imã, né? Você vai pegar essas tirinhas de imã que você encontra em lojas de armarinho ou também em lojas que consertam-se geladeiras. Você vai cortar um pedacinho assim, mais ou menos.
Essa parte que tem o risquinho você vai colar pro lado de dentro. A cola, passa no imã e cola atrás da sua borboleta. Você pode até abrir um pouco a asa da borboleta para ela fixar melhor aqui o imã. Então, tá colado o imã no verso. Na frente ela já tá prontinha. Agora nós vamos decorar aqui em volta. Você pode pegar essa cola. É uma cola glitter. Você vai passar aqui, ó, em toda a volta. Só pra deixar a sua borboleta mais decorada. Que levava o seu nome, não. Ele foi logo abrindo o outro. O brasileiríssimo tem tudo para conquistar os amantes da boa mesa e finestão. Ó, já tá decorada. Você pode decorar também aqui embaixo. Eu prefiro mais aqui mesmo, na frente. Aí você pode esperar secar mais ou menos uma meia hora ou deixar no sol. Ela vai ficar muito bonita. Então, essa é uma ideia de uma borboleta com lacre de latinha. Você pode decorar, colocar um imã, deixar como imã de geladeira, ou você pode fazer também como lembrancinha de chá de cozinha ou lembrancinha de casamento. Aí é só você colocar esse cartãozinho aqui no verso, junto com o imã. Ele vai ficar aqui atrás junto com o imã, coladinho aqui. Quando você terminar a sua borboleta, que ela já estiver seca, é só você ir abrindo para ficar uma partinha um pouquinho, a de trás mais reta e a da frente mais abertinha para formar a asa. E essa é mais uma opção, você pode colocar uma cor diferente atrás e uma mesclada ou que combine na frente.